manobra curta, rápida, explosiva, que acabou nos favorecendo. A gente é especialista nesse tipo de prova curta, então hoje a gente conseguiu aí fazer um bom resultado. Em 2004 ou 2005, se não me falha a memória, eu competi e as etapas foram bem parecidas. Tem duas etapas que são novas, então eu tenho um pouco de experiência aqui no Rio. Ano passado eu me saí campeão, tanto que eu levo o número 1 nas costas, então é uma responsabilidade grande. E eu me preparei para essa prova e hoje me saí campeão e acho que eu estou feliz. Já cumpri, vamos dizer, um pouquinho da responsabilidade para a equipe e vamos aí, brigar pelo título.